diretamente. Baroni Love Funk. Pô, pô, olha quem chegou. Tomando de assalto o filme, nós o cu. Tá bem? Uhum. Leva o quê? Pensa aí, mãe. Não tenho nenhuma ideia. Hum? Não tenho a mínima ideia. Nenhuma ideia? Coitando. Despertando ia ser zoado, né? Ué? Por causa da pele. Oxe, não tenho nada com ela. Mas eu tenho, sou amiga dela. Mas eu sou amiga dela. Amiga dela? Sim. Vem, abre. Biscoitando é conteúdo, filho. Tá, mas mesmo assim, vocês já ficaram. Hum? Vocês já ficaram. Eu tô ligado. É conteúdo, João. Eu sei que é. Ainda mais aquele conteúdo bonitinho. Tá ligado? Uhum. Vamos? Aí no final vai saber se eu não sei nem. É? Um selinho não, né? Hum? Um selinho não, né? Não? Não. Não foi um banco. Muito menos. Não foi um carro feliz. Só foi? Se... Seu? Uhum. Tá incomodando. Por quê? Ele tá me incomodando. Ah. Na mente. Mas e você e a Teres? Minha parceira, mano. Parceira, sim. Você é aquela, não sabe, eu vim pra namorar daqui. Pra namorar? Eu vim pra trabalhar, mano. Uhum. Entendeu? Tá ficando os beijinhos, vocês dois. Beijinho? Uhum. Onde? Só foi onde? E hoje? Beijinho. Hoje? E hoje? Hoje eu fiquei com ela? Não. Não fiquei? Uhum. Ô, mano. Tá no quarto, você tava fazendo o quê? Ela tá fazendo. Massageando eu aqui, ó. Isso é o quê? Hã? Isso é o quê? Massageando, não é beijando, não, doia. Mas ela tava com você. Hum? E tava te beijando. Beijando eu? Tava. É mentira, viu? Uhum. Eu tava lá. Entendeu? Uhum. Qual é pra perto aqui, João? Oxe, tá com medo? Tá solta? Oxe. Nem começa. Começa o quê? Pegar em mim. Oxe, pra ficar com a mão tirando, né? Uhum. Por que não pode? Por que não? Hum? Por que não? Pim, só tá nós dois aqui, pai. Não, nós temos que gravar, vai. Então, nós vamos gravar. Então, mas vamos pensar no conteúdo, mas pensa só. Nós vamos gravar, certo? Nós vamos ter biscoitado. Aí no final, tipo, nós dá um selinho, se não quiser, deixar em off. Deixar na dos baratinhos, tá ligado? Sigilo. Entendeu? Filho, aqui nada fica no sigilo, todo mundo descobre. Quero ver, comigo fica. Uhum. Comigo? Eu acho que fica, filho. Você é o pior, P9. Pior por quê? Porque você conta. Eu não conto, não. Conta sim. Eu não conto. Conta. Que dia eu contei algum bagulho seu? Contou, eu vou lá pegar o celular pra gravar vídeo, tá? Calma, moço, vamos conversar um pouco. Conversar o quê? Tá bom, pega o celular lá. Uhum. Vai lá gravar? Tá bom. Mas eu não quero gravar agora. Filho, o Barani mandou nós fazer o quê? Aqui em cima. Eu sei, mas vamos. Só tá nós dois aqui, ninguém pensa nisso, parça. Bagulho. Mesmo assim, pai, você é zoado. Ela é minha amiga. Como que eu vou ficar lá embaixo com ela agora abraçada, sendo que eu fiquei comendo que ela fica? Um selinho é da língua? É ficar. Mesma coisa. Um selinho? É ficar. Tô um beijando sua só... boca. Eu tô beijando sua boca. Um selinho só na vida. Uh-uh. Por quê? Por que não? Um selinho só? Uh-uh. Por quê? Por que não, Penalto? O bagulho só tá na dois, só pensa nisso, parça. Mesmo assim que tá mais dois. Ué? Mesmo assim, tá nós dois, você fica com a Teres. E todo mundo sabe. E fica, Jão. Fica sim. Eu não fico. Fica sim. Filha, só foi pra um vídeo, parça. Foi pra um vídeo. Uhum. Parça, o bagulho não quer confundir nada com ela, entendeu? Eu vim aqui pra trabalhar. Não quer confundir, fica agarrado com a menina. Que dia eu fico agarrado com ela? Hoje. Hoje? Ontem também. Só porque eu fiquei assim com ela assim, só assim. Mas mesmo assim. Hã? Mesmo assim. Não, não tem nada a ver, não. Hoje tá doido. Só tá nós dois aqui. Não, filho, se alguém subir. Quem vai ver? Só nós. Ó, tipo assim, ó. Dá um selinho, já passa pra eu. Disfarça, né? Porque a gente tá gravando, entendeu? Então dá ideia de vídeo. Pá, tipo assim. Tá com que celular? Por isso que eu tô falando que não vai pegar o celular. Pensando. Tipo essa, né? Uhum. Aí nós começamos a cantar, começamos a pegar seus cabelos. Pegando aqui no C. A loja dá um cilada no C. Tá ligado? É macho, porque tá com medo de colocar mulher um aqui, filho. Tá com medo de alguém subir aqui? Sim. Sem medo. Porque se subir alguém aqui, eu falo. Primeiro tá conversando. Ideia pra vídeos, e pra reels, e pra TikTok, entendeu?
Não tem nem celular aqui pra falar isso. Hã? Não tem nem celular aqui pra falar que a gente tá gravando conteúdo. Nossa, é mesmo. Não, calma, mano. Vai buscar. Entendeu? Mas que vai ser... Mano, pensa, então, eu vou lá buscar. Você tá com medo do quê, João? Pra dar um selinho só. Mesmo assim, ela é minha amiga. Eu quiser. Gosto dela, não. Hã? Ela é minha amiga, apenas. Eu sei que é sua amiga. Ela gosta de você, parça. Tá... Não, mas, parça, eu gosto dela. Mas, parça, eu não quero confundir nada. Não quero ter nada, louco. Entendeu? Eu sei, filho. Você quer pegar todo mundo. Nem todo mundo. Não. É apenas... Tá ligado. Entendeu? Olha a cara do... Olha a cara do Lipper, não? Vendo isso aqui, ó. Você falando isso. Olha a cara dele. Entendeu? Uhum. Pensa que você tá na igreja aqui, parceira. Mas no selinho só. Não. No selinho, parça. Você é zoado, né, meu? Por que é zoado? Sabe que eu sou amiga da mina. Eu sei que eu sou amiga da mina. Eu sei que você é amiga dela, já, mas, parça. Fiquei interessado no cês, tá ligado, João? Tá, mas mesmo assim. Hã? Mesmo assim. Assim o quê? Eu sou amiga dela. Por que você vem escolher logo uma amiga dela? Você sabe que a gente tá bem próximo. Você tá, você tá muito próxima dela? Muito próxima. Por quê? Porque a gente ficou próximo. Você sabe? Quem acompanha e ela gosta de você. O caranguejo que acompanha o pato morre afogado. Entendeu? Como assim? Ó, o caranguejo que acompanha o pato morre afogado. Não morre afogado, porque o caranguejo vive dentro da água. E tá, o pato... Tá doido. O caranguejo vive embaixo do, da terra. Tá doido? É verdade. Entendeu? Mas não tem nada a ver. Você é uma bonitona. Por que não tem um selinho só? Não. Um selinho? Não. Um selinho vai matar você? Vai. Matar? Vai matar. Vou toque assim, ó. Vou morrer. Para de graça. Precisa ficar assim, louco. Precisa sim. Hã? Precisa sim. Para de graça, louco. Porque você sabe que ela gosta de você, Penal. Ela gosta de mim, será? Gosto. Ô, filho, você viu como ela fica com outro menor lá? Que outro menor? Aquele menino lá. Aquele menino lá? Quem? O... O Cauê? É. Ela fica mandando a conta do cara. Mas ele não é ex da amiga dela? Não vai saber. Amiga de... Entendeu? Entendeu, parceiro? Parça, pensa. Não, P9, não. Sou amiga dela. Não dá, não. Não dá? Não. Parça, eu ia ficar no sigilo, João. Vou ficar entre nós dois. Mesmo assim. Hã? Não, é zoado isso. É zoado porque... Eu gosto da amizade dela. Ah, que é a amizade dela, parte de graça. Oi. Oi. O que vocês estão fazendo? Que conversando. Tá... Conversando. Sobre conteúdo. Sobre conteúdo. Mentira, porque eu tava ali no vãozinho e ouvi você falando. Falando o quê? O que ele falou pra você, amiga? Que queria ficar comigo. Eita, mentira! Nossa, você é muito desnecessário. Você não sabe o que você quer da sua vida. Quer o quê? Por que quer o quê? Porque quer o quê? A menina tá o dia a dia comigo. Não sabia? Foi o que eu falei pra ele. Não sabia? Não, eu não vejo. Mas você tá com a gente todos os dias. Eu não vejo vocês grudados da hora. Não, a gente fica o tempo inteiro grudada. Você nem fica comigo direito. Amiga, ele nem fica comigo direito. Eu fico o dia inteiro no estúdio. Ele tava hoje e ficou o dia inteiro com ela. É, só hoje. E ontem também. De noite. O que tem a ver isso? O que tem a ver isso? Você falou que não queria ficar com você? Eu falei isso aí pra você? Você não falou, afinal. Nossa, que verdade. Nossa, ela tava... Você é muito necessário. Você ser solteira é uma coisa. Agora você queria ficar com a minha amiga. Ixi, mas você é solteira, não é? Você é solteira. Você já é amiga dela, é diferente. Super falta de consideração da sua parte. Consideração de quem? Comigo. Você gostaria se fosse o contrário? Mas por mim, pra quanto você quiser. Namora com você mesmo? Não namora. Graças a Deus que não namora mesmo. Então já era. Que desnecessário. Nossa, lógico. Minha amiga que tá o dia a dia comigo. Você não decide quem você quer. Você vai acabar ficando sem ninguém. Logo eu? Eu te falo. Logo você. Eu? Sim, você. Aqui, filha. Aqui é minha rajadão, filha. As balas não acabam não, louca. Tá entendendo? Você falou o que pra ele? Eu falei que não ia ficar com ele porque você sou. Falou que ia pegar assim, Tony. Tá certo, bêbado. Mas em nenhum momento também. Não, tá errado, porque quem me dá consideração é ele, não você. Já não é mais, dela, pai. O que aconteceu? Chegou aqui, Tony, babia. Eu falei mesmo, eu quero ficar com você, entendeu? Ela ficar no sigilo, ninguém, tá entendendo? Ela tá chegando atrás pra mim. Tô brava, eu tô chateada, é diferente. Chateada do quê? Chateada da sua parte. Nossa. Pai, aqui não é um caso de conteúdo? É.
Conteúdo, vocês estão gravando? Você falou que iria ficar com ela no sigilo. Ela tá aqui, gravando agora. Isso não é conteúdo. Ficar no sigilo, isso não é conteúdo. Ô, ela tá aqui, filho. Conteúdo é uma coisa. Se você fosse gravar um conteúdo com ela, não tem nada a ver com isso. Agora, você querer ficar com a minha amiga, não tô nem aí pra quem você fica. Não tem nada a ver com a sua vida. Só que agora é a menina que tá o dia a dia grudada comigo, você ir dar ideia, isso é muito falta de consideração. Eu ia gravar, doida. Quer meu celular? Independente, eu escutei, eu tava ali. Deixa o celular aqui, ó, TikToks. Quer entrar? Não. Eu já até gravou ainda, doido. Aí eu dando um selinho nela ainda. Mentira. Mas eu falar pra você, pai, o que eu falei pra você? Montando um assunto. Eu falei pra você que eu ia gravar conteúdo com você, não era? É. Essa doida. Eu pedi pra eles gravarem. Mas agora essa... Não, e tá certo. Agora quem sou eu pra falar alguma coisa? Agora essa doida... Mas não é questão disso. Eu vi você querendo, você falando ali. Que agora só fui por quase um beijo. Ela já ficou doida, toda doida. Não. Beijou? Hã? Beijou? Beijou quem? Eu não, tu é doida. Essa doida nem aqui. Eu não tô brava, eu tô chateada. É diferente, muito chateada. Também, deixa as duas aí. Sai fora. Você sai fora, você não tem nada de você também. Entendeu? Sai fora, não vai. Nem vai ter, ai, você é sabe. Sai fora agora, né? Que... Vamos fazer janta, vai. Conversa fazendo comida, irmão. Peraí, deixa eu só comentar um negócio com ela. O que vocês conversaram os dois? A gente tava aqui, o Bruno mandou isso pra eu fazer conteúdo. Aí ele falou assim, vamos ficar. Eu falei assim, não, você vai ficar com a Tere, sabe que ela gosta de você. Aí ele falou assim, só um selinho, ninguém vai ficar sabendo. Eu falei assim, como assim ninguém vai ficar sabendo? Como que eu vou descer lá embaixo com a Camila, grudada com ela, sendo que eu fiquei com o menino que ela gosta? Nossa, só me ferro, porque eu nunca pego pra gostar de ninguém daqui. Eu falei, eu vim aqui só pra trampar. Não era pra criar sentimento por ninguém. Vai, cria e acontece isso. Diretamente, Barone, love, vai.